Watch out today, guys. Grandissima giornata, grandissima.
Well done, guys. Well done. Grandissima giornata. Grandissima. Bellissima. Oh, guys. Thank you very much. Well done, race. Thank you very much. This is unbelievable drive. Unbelievable. Yes, boys. You're been easy. Para uma sala maluca, vamos narrar uma sala maluca fazendo um teste. Lá vem o Vandowski para vencer a corrida. Corrida online. Lá vem ele na ponta dos dedos. Vamos lá com o onboard do Vandowski. Lá vem ele. Vem para a reta final. Vai apontar. Vitória dele. Vitória aqui numa corrida online. Vence Vandowski. Magda chega em segundo ali. O Luar já toma a posição dele. O Golpa chega em quarto ali. Grandíssima corrida do Vandowski. Vence a prova o nosso amigo Vandowski, o tcheco, chega na quinta posição, mas pede várias. Dirnish chega na quinta, William Kaufman, em sexto, tcheco, na sexta posição, Mari Lawson chega na oitava. Aí a gente vê o grid sendo completado pelos carros e a grande vitória aí do nosso amigo Vandowski. Aí a gente tem a classificação, Vandowski na primeira posição, Luar MG em segundo, Magdas em terceiro, Gopa em quarto, Dirnish em quinto,